Antônio Aparecido Firmino. Embaixador de Lúcifer. Nos assombram e compõem o rol de profissionais Elvis Coveiro, Confuso Sombrio, Boneco Josias, Galã do Horror, Cão de Moletão e a Bruxa do 71. Vandiguinha Adams, Fred Leira Kruger. Riro no meu... Vai, capeta! Igreja do Diabo, né? Acabou! Boneco Josias, gostou? Ai, como esse homem é fracassado! Você é pagão! É verdade então que você paga um boquete gostoso? Uma pergunta pra você. Madruguinha, você tem pergunta? Toninho no Diabo. Coisa linda, tá parecendo a Mestra Vinagre, ó. É uma mistura de Peppa Pig com Satanás. Olha que coisa linda. De mulher assim fica gostosa. Fica bonita mesmo. E você de homem parece baitola. Eu não sou loira, mas é a nova loira do banheiro ali, ó. Banheiro químico. O boneco Igor tem um pacto comigo desde a PAN. É, fiz um pacto com a tua mãe. Bebendo lá. A tua festa da igreja recebe a sua mandioca, né? Não, a mandioca recebe a tua mãe. Você tem uma boa rima pro Toninho. É, eu vou mandar agora. Eu mando essa rima, mando sem careta. Você vai sentar, é pro capeta. Ô, Danilo, sabe por que o Diguinho nunca foi pro inferno? Por quê? É porque ia ser boi no rolete. O Didi diz que no céu tem pão e no inferno tem meu pau na sua mão. Falando sério, Toninho, uma pergunta assim, sincera mesmo, sabe? Pode fazer. Você é burro ou você tem AIDS? Forte. No evangelho do diabo tem que depende fazer a força, é, sim. Se fuder, mas tem gente que... Entendeu? Mas você é? Ah, eu tô de pau duro. Amarrado tá seu salário, que faz 6 meses que não sai. Eu ganho bem, seu pobre fudido. E mais um episódio aí do famoso Gênios da Morte. Lisa Thompson trabalhava em uma lanchonete em Massachusetts. Não conseguia juntar dinheiro para manter um vício em loló caseiro. Lisa decidiu mudar de vida com uma ideia genial. Forjar um assalto, a lanchonete limpou a caixa registradora e o alarme da polícia antes de sair da lanchonete. E entrou no freezer. Acontece que ela fez isso de madrugada. E o policial só apareceu na manhã seguinte. É isso aí. Tia. No dia das bruxas. Ou seja, um dia normal pra tua mãe. Ele, a bruxa falou que Deus dá saúde, mas ele tá visivelmente sem saúde, ó. Tá com AIDS? É, Alves. Se o diabo é o pai do rock, quem que é o pai do funk? A descarga da privada. Pra funk é muito forte pra ser funk. Ai, Toninho. Quero ir embora urgente. Boca de burro, perdão. Deixa eu perguntar. Que eu acho que o brasileiro devia pegar como Cala exemplo. Dá o cu. É não desejar as coisas dos outros. Ah, se a caveira vai salvar ou se eu vou salvar. Deixa cada um viver como quer. Esquece, pois haverá de ser tudo a lei, como falou Alex Crowley. É Natal ou não? Não. Não. Eu admiro o Natal. Acho bonito de ver o Natal. Perdão. Quero que acabe, quero ir embora. Ok, o Toninho vai fazer o seu último desejo. É o seguinte, em nome das crianças. Eu gostaria que pediu a paz.